Aí, galerinha, beleza? Mais vira aqui do jeito esse polícia. Bom, vamos lá para mais uma patrulha com a polícia da Bélgica. Dessa vez estamos de Audi A4. Linda viatura, hein, cara. Topzera mesmo, vamos ver como é que tá em primeira pessoa. É, tá até bem modelada por dentro aí. Bom, pessoal, já vai deixando aquele like aí, se inscreve no canal, compartilha o vídeo e vamos nessa. Pra cá. Vamos ver o que é que rola hoje, Copy that. Moving right now. Bora, bora, bora. Já começamos bem, né, velho? Tiroteio aí, polícia precisando de apoio. Encostei com brevidade, velho. Pá, não cracha, velho. Cara, já tô escutando os tiros daqui, velho. Putz. Sai, sai, sai. Nossa, que tiroteio, velho. I'll kill you, you piece of garbage. Give me some cover. Uai. Vocês escutaram o tiroteio também, né, mano? Opa! Pra cá, mano. É pra cá, é pra cá. Ué, mano. Não dei isso. Pega a viatura, velho. Vamos pra cá. Nossa, nossa, aqui vem. Ali, ó. O oficial que pediu ajuda. Boa. Só o resgate aqui. Attention all units. We've got medical aid requested in Strawberry. Cara. Units respond code 3. Achei que tinha crashado a ocorrência, mano. A gente chegou ali no local que foi indicado, não tinha nada. Ela foi ferida ali, mas tá de boas. Provavelmente pegou no colete, né? Bom, vamos ver se o indivíduo veio a óbito aí. E aí, mano? Que às vezes esse Paramédico aqui faz milagre, né, cara? Tipo The Walking Dead. A gente pensa que o cara tá morto, mas não. Ó, tá demorando demais, hein? Esse aí já era. Beleza. Volta aí pro nosso patrulhamento. Dá uma patrulhada aqui nessa região que tá tenso, né, velho? Dá uma olhada nesses becos. Já começamos bem, né, cara? Esses malucos aqui, velho. Ah, mano, parou, parou aí. Ai, beleza. Tava demorando demais, né, pessoal? Já voltamos. Stop! Bom, pessoal, tamo de volta. Vamos nessa. Citizens report A503 in Strawberry. I need backup. Cara, já começa com roubo de veículo, velho. We have units requesting helicopter support over Rancho. Olha, o indivíduo vai passar aqui, velho. Olha o carro aqui, velho.
brakes on vehicle. Dispatch, perfect sight. He's going south. We're on him. Opa, opa. Caraca, velho, essa Volvo tá linda, mano. Olha isso, velho. Pedir apoio de solo. Eu devia estar com o carro rápido. Adam 4, copy. Bora, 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 pegou a esquerda. Sai, maluco. Pô, mano. Bora, pessoal, cortei aqui a gravação sem querer. Cara, mano. Ó o cara ali. Boa, já chegou nossa Mercedes aí. Que eu esqueci o nome dela, cara, mas ela é um carro muito rápido e um esportivo. Vai nos auxiliar na perseguição, velho. Boa, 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 boa. Tentar acertar o pneu dele, mano. Acertei, boa, boa. Agora é só questão de tempo, velho. Oh, o maluco tá dando um desperto, velho. Tentar fazer a manobra pit nele, mano. Já era, já era. Vai, maluco, desce. Desce, cara, desce. Vai. Desce, cara, desce, desce. Deita no chão, cara. Deita no chão. Vai pro chão. Perdeu, cara. Perdeu. Desce também, menina. Vai. Boa. Caramba, mano. Esse maluco deu trabalho, velho. Vem, cara. Entra aí. Boa, a mina já tá na mão. Ela vai na outra viatura. Ah, cara, o DP mais próximo é aqui. Vamos levar, velho. Nossa, linda, hein, velho, a viatura. Mano, a inteligência artificial agora nas corridas tá da hora, velho. Nas perseguições. Os malucos tão espertos, vocês viram aí, né, velho? Nossa. Dá vontade de atropelar esses caras, velho. Vem, filhão, desce. Stop! Police! Oh, what the fuck? Ai, carai, mano. O maluco deu uma de capoeira, mano. Ai, ai. Vem, cara. Isso aí é pelo trabalho que você deu pra gente, velho. Pra ele. Beleza. O tratamento é conforme o cliente, né, pessoal? Vai aqui na primeira cela mesmo, vem. Entra aí. Vem, maluco, entra, cara. Vem, cara, entra. Pronto. Otário. Partiu, pessoal, vambora. Patrulhamento noturno aí. Com o nosso áudio topzeira.
E qual foi que essas mulheres estão fugindo, mano? We have in Galileo Park Observatory. Tá, vamos pra cá, vai. Dá uma olhada aqui, vários moradores de rua. Não. Tá, vamos lá, pessoal. Dá uma olhada aqui, né, mano? Caraca, maluco. Olha o tamanho da ratazona. Olha o tamanho da ratazona, velho. Olha isso, velho. Eu pensei que era um gato de longe. Pega a lanterna, velho. Vamos dar uma olhada aqui, ver se a gente não encontra droga, nada. Strawberry 24/7 Market. Units respond code 3. Dá uma olhada. Tomar cuidado com as ratazanas, mano. Tá cheio aqui, cara. Beleza, vamos voltar. Que é isso aqui, cara? Ah, beleza. Tipo uma luminária, né? É, a princípio não tem nada de... o pessoal vazando aí. We have in, vira de costa aí, cara. Opa! Parou, maluco. Vira de costa aí, cara. Vai. Vira de costa, filhão. Vai, vai. Tem algo de errado aí, velho? Trouxa. O maluco veio partir pra cima me peitando. Vocês viram isso, velho? Até dá uma olhada aqui se ele não escondeu nada. Enfim, vambora, pessoal. Tá limpo aqui. Faz parte aí, dá uma averiguada, né, velho? Citizens reporting, medical aid requested, units respond code 3. Dá uma patrulhada aqui na feirinha. Passou um escolta por aqui, velho. Ah, tá ali, ó. Os bombeiros. We have in Palmer Taylor Power Station. Ó, tá vendo a ambulância ali. Vamos fechar o cruzamento aqui. Vai lá, amigão. Tá livre. Pode passar. Beleza. An officer in need of assistance. This is Bobcat 4, we're in route. Tá, vamos lá, pessoal. Acabamos de receber uma chamada aí. On standby. Acabaram de roubar uma viatura da polícia, cara. Vamos encostar lá pra averiguar, mano. Pegar minha arma de fogo. Deslocar com brevidade, velho. Ih, capotou a viatura, velho.
pedir um apoio aéreo. Acertei o pneu, boa. Sai, maluco, a viatura é outra, cara. O maluco me deu uma fechada ali, talvez ele pensou que a viatura roubada foi a minha, né? Boa. Nossa, não capota, mano. Já era, já era. Ih, é uma mulher. Ah não, é um cara. Deita no chão, mano. Deita, deita, deita. Vai. Boa. Tá na mão. Nossa, destruiu a viatura toda, cara. Olha isso. É bom que já parou logo do lado do DP. Destruiu a viatura, cara. É bom que a gente já deixa aqui no DP mesmo, mano. Tem conserto ainda, velho. Não deu PT não. Boa. We have in Palmer Taylor Power Station. Bom pessoal, é isso aí, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Várias ocorrências legais aí. Ih, mano, o que é que tá rolando ali, cara? Ih, mano, é cachaça, velho. Olha isso. Eu pensei que tava rolando a... Olha aí. Pensei que tava rolando uma venda de drogas aqui, né, um tráfico. É, não, a princípio é só cachaça, velho. Vambora, vai, vai, vai. Vaza daqui, mano, vai. Vaza, filho, vaza. Só dá uma olhada aqui por via das dúvidas, né? Beleza. Tomei até um susto, mano. Eu vi um maluco deitado no chão ali, um vulto, né? Que tava escuro. Enfim, pessoal, é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido a nossa patrulha de hoje. Sentem no like. Até o próximo. Valeu, falou.